Merci. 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 O presente do Ítalo, o Henrique Willian Silveira, na Copa do Detroito. Cada encaragem, dois atletas, dois lutadores. E começa a luta! Vamos lá, amor! Luta de uma etapa em 3 rounds! Ítalo Geraldo Narciso! Itamar Top! Inferno! Versus Henrique Willian Silveira! Tá tudo! Ítalo de verde! O Henrique de azul! Disciplina 4. Mais uma luta. Pesado ali. O início. Isso é uma luta de 3 rounds. 2 minutos cada round. Lucas Júnior. O cruzado. O Ítalo Geraldo Narciso. Ítalo Geraldo Narciso, que é uma toque de verde. O ataque pra cima do Henrique Willian Silveira, da toque de verde. Do ataque. O Ítalo decisivo do Henrique. E a cada ataque a cada gol. A torcida vem junto. Final do primeiro round. Henrique Costa, Caetano, Marcelo Henrique, Sombra Fim. Segundo round. Thank you.
acelera demais, Júlio. Tá no ataque, já pegou tudo aqui no Rio de Janeiro. Tempo. É o segundo round. O Henrique William Silveira. A luta de Maitá e Ítalo Geraldo Narciso da Camargo Pitigano e Henrique Wira Silveira na companhia do design. Vamos aí, último e decisivo do round. A luta de Maitá e Ítalo. Fechando a guarda. E encaixando direto. Ítalo. Yeah!
do Geraldo Narciso da Itamar Top de Vênere e Henrique Uiga Silveira da... E no Taquedozão, a galera vem junto, vem abaixo. Vem vocês juntos curtindo, vivendo todas as emoções dessa luta. Maiúsculo! Troia, Fighter, Fonhos. A primeira etapa do campeonato mineiro do Muay Thai, Jagger. E vamos ao resultado final. Primeiro round, Ítalo 10, Henrique 9, segundo round, Ítalo 10, Henrique 9, terceiro e decisivo round, Ítalo! Um grande espetáculo a todos. E preparando para a próxima luta.